É, vocês falaram e aconteceu. Eu mordi a língua pra caramba, mano. Puxa, é muito forte, mas agora a gente vai estar usando a outra build dele. Quer saber como é que foi a partida? Se inscreve no canal, compartilha com os amigos, ativa o sininho e bora pra partida. Salve, salve, família! Sejam todos muitíssimo bem-vindos ao meu vídeo. Cara, eu sou Barbosa e sim, família, eu mordi a língua, tá? O Dragapult é muito forte, eu achei que ele ia ser um esquema meio parecido com o Dodrio e tal, mas, cara, discordo, tá ligado? Ele real é muito forte e a gente tem que saber explorar isso, porque Pokémon tá roubado, pô. Pokémon tá roubado. Aqui eu queria fazer o Red primeiro, mas o meu Altaim foi no Baltoy, então vamos de Baltoy, lembra ou não? Como é da Invention no Dragapult, Cacholinha? Diz pra mim. Inclusive, salve pro meu mano Cacholinha que tá aí comigo. Brabíssimo. Opa. Eu tinha que ter dado pro lado ali, né? Também. Eu quero gankar no bot. 9-14, 9-12, 9-12, tá bom? Tá um bom tempo que a gente tá terminando aqui. Bom demais. Aqui, ó, a gente, mano, essa é a magia do Dragapult, tá ligado? Você entra aqui e você, tipo, gira e pronto, mano. Os caras não sabem, fica perdido, pô. Não sabe nem o que fazer, tá ligado? Você aluga um apartamento na mente dos malucos. Porque, real, eles não sabem o que fazer. Terminamos aqui, deu muito bom. O top tá de boa ou precisa de ajuda? Suave, suave. Entendi. Aproveitar aqui que a gente fez rápido lá embaixo. Aqui é sobre o do dragão. Uma Sylveon aqui. Peguei. E tô subindo top. Vamos, família. Nossa, saiu com um pouquinho de vida, cara. GG, GG. Boa, boa. Vou pontuar aqui agora. Perfeito. Deu muito bom isso aqui. Já tô 9. Muito bom. Cara, esse moleque tá muito forte. Se você não tomar invade com ele, velho, real, você faz coisas. Olha isso, cara. Triple kill, tipo, tranquilo. Meu site ainda pegou lá embaixo. Quadra kill, eu achei que tinha sido triple. Mano, tá muito forte esse boneco, pelo amor de Deus. Vou fazer minha jungle aqui. Cara, o smite dele não é o forte. Sendo sincero, o smite dele não é o forte. O forte é, tipo, esses foguinhos que você lança enquanto você tá dançando, tá ligado? Esse ataque básico dele é muito roubado, dá muito dano. E aí, combado com a ult, que tem um DPS meio alto. Só que, tipo assim, Pokémon de Smite, que é o caso tipo, do ult pull, são um problema pra mim. Olha. Ele me dá um combo e eu, tipo, fui pro espaço, tá ligado? Então, tipo, quis mostrar pra vocês, real, tem que tomar cuidado com o ult pull e tal. Uh, 5,45, eu acho que eu e a Tsarina conseguimos pontuar aqui no bot. Não consegui. Vamos embora. Depois, já tá bom. Tem a beira no meio? Não, já fizeram. Tô indo aí, mano.
Ah, não consegui pontuar. Fica. Boa, cacholinha. Vinte e oito segundos lá pra cima, 10 lá pra baixo. Eu acho que o meu Scyther vai querer fazer lá embaixo. Meu Scyther é do time de baixo. Eu vou pegar meus buffs. Vou dar tempo, tranquilo. A nossa grande threat é real, é o tipo o Shifu, tá ligado? Então, tipo... Tem que tomar cuidado com o Shifu. Mas não é nada... É só saber o que fazer, tá ligado? Pra onde ir, como ir. Ali ele tomou ult da Blitzen. Não tem muito o que fazer, mas... Ok. É isso, eu quero fazer o objetivo agora. E até quando parece que vai dar errado, tipo, mano, se você estiver bem posicionado, você consegue sair contra do teu Dragon Breath, tá ligado? Tipo, vale, é muito roubado isso. Compensa você dar a volta, mesmo que você vai errar o fogo, justamente por conta do ataque básico. O teu ataque básico acaba dando muito dano. Tô tomando muito dano de graça aqui. Será que a Mensalina pontua? Pontuou, perfeito. E a gente priva os meus inimigos da abelha. Opa. Nossa, o Shifu me deu muito dano. Meu amigo. Eu tenho que abusar mais da minha ult. Depois girei pro lado errado. O Shifu me deu muito dano, cara. Impressionante. O pessoal vai fazer lá embaixo. Eu acho que o Dragapult do time inimigo vai vir pra tentar pontuar aqui em cima. É o que eu faria, na realidade. Isso não, acho que foi farmar, né, no caso. Cacholinha rodando. Não, tipo assim, eu não. Ó, é aquilo que eu falei. Eu tenho que tomar cuidado com o Shifu, tá ligado? Tipo, o Shifu é meu problema. Depois de você, vou eu. Bora, tomar banho. É isso. Ó. Aqui a gente bate no arregaço só pra estacar a passiva. Deixa a ult dele passar. Meu Deus, nosso Scyther tá fazendo. Nossos... Não! Ele roubou, cara! Ah, não acredito. Olha isso, cara. Meu Scyther, tipo, entregou pro tipo deles, velho. Meu Deus. Caraca. A árvore não pontua ali. Eu acho que é só defender agora, na realidade. Meu amigo. Por que, velho? Tipo, não tinha necessidade dessa farofa, tá ligado? A gente tava ganhando. A gente tá ganhando. Né? E a Blizzard vai pontuar ainda, meu amigo. O top. Cara, ele tá de shield ainda. Boa. Acho que a gente ainda tá ganhando, né? É real, acho assim, tipo, bicho que dá porra não, tipo, o Shifu, Lucario de Power Up Punch, sabe?
Esses bichos são os bichos que você tem que tomar cuidado, velho. Fora isso, tem que farmar skill, velho. Farmar teu dano, tá ligado? O boneco tá muito forte, olha isso. Perdendo o Rayquaza, ganhando o jogo. Bom demais. Cara, me surpreendi, real. Tô, tipo... Tô surpreso mesmo. Essa build é muito forte. A outra ainda não gostei muito, mas se você sabe, tipo, pô, Barba, você jogou errado com outra build, é um jeito melhor de jogar, tipo, pode me falar que, mano, não tem problema, eu tô aí. 70k de dano, eu já dei uns 130 com esse boneco. Ele real tá muito forte, então, tipo, foi um jogo que a gente precisou lutar muito, na real, né? Não usei muito minha ult. Eu peguei, tomei dois pick-offs do Shifu, mas, mano, é isso. Se você gostou desse vídeo, gostou dessa build do Dragapult, se inscreve no canal, compartilha com os amigos, ativa o sininho e pode ir, mano. Fui!